E a Ilha do Fogo acolhe amanhã a celebração do encerramento do ano jubilar dos Capuchinhos em Cabo Verde. O cardeal Dom Arlindo Furtado fala-nos do papel e das marcas dos padres missionários capuchinhos na evangelização ao longo dos 75 anos em Cabo Verde e do significado da Missa da Ação de Graças que amanhã marca o ponto alto do jubileu dos Capuchinhos. A celebração do encerramento do ano jubilar dos Capuchinhos em Cabo Verde acontece amanhã na Ilha do Fogo e vai ser presidida pelo cardeal Dom Arlindo Furtado. Antes de partir para o fogo, Dom Arlindo Furtado falou para a TCV e destacou o papel da Ordem Franciscana ao longo dos 75 anos em Cabo Verde e disse que, em plena época da Fome 47, esta Ordem mobilizou todo o apoio espiritual, social e educativo junto do povo cabo-verdiano. Os capuchinhos chegaram cá, portanto, em plena crise de 47, né? Portanto, situações muito dramáticas que eles viveram, e eram padres italianos na altura, e estiveram sempre, como é próprio dos franciscanos, em princípio, estarem muito próximos do povo. É a Ordem que mobiliza os seus membros para estarem com o povo na maior simplicidade e na maior cumplicidade também. Portanto, isto foi o que aconteceu. Para isso já nos leva a ver o tipo de experiências que os capuchinhos tiveram em Cabo Verde logo à chegada, né? Em 47. E, então, tiveram um papel complexo, mas muito importante, não só de acompanhamento personalizado, junto das pessoas que sofriam enormemente, apoio espiritual, mas também apoio social, apoio promocional, apoio educativo, ao longo de todo esse percurso. O cardeal Dom Arlindo admite que, passados 75 anos da presença missionária dos franciscanos em Cabo Verde, a Igreja Católica e o povo cabo-verdiano continuam a contar com a colaboração dos franciscanos, que cresceu visivelmente. O clero local foi crescendo, não é? Graças ao trabalho de todos e à ação do Espírito Santo, mas eles continuam, passaram 75 anos, continuam de pé, de pedra e cal, a dar a sua colaboração para o bem do nosso povo, para o crescimento da nossa Igreja e para o bem-estar também da nossa nação. Em jeito de antecipação, o cardeal Dom Arlindo promete amanhã uma celebração eucarística de ação de graças como sinal de gratidão pelos 75 anos da presença missionária dos capuchinhos. Celebramos esse jubileu com eles, com os capuchinhos, com o povo de Cabo Verde, com o povo da região Fogo e Brava, com muita alegria, com muita gratidão e com muita esperança de que juntos possamos continuar a fazer tudo o que estiver ao nosso alcance, com a graça de Deus, em prol do nosso povo. A Missa da Ação de Graças da manhã deverá acontecer no Santuário da Nossa Senhora do Socorro, onde vão estar presentes todos os frades residentes em Cabo Verde e não só. Recorde-se que os primeiros padres missionários capuchinhos chegaram à Ilha do Fogo a 23 de julho de 1947 e eram todos italianos. Passados 75 anos, hoje a maioria dos frades são cabo-verdianos e há um enraizamento da ordem em quase todas as ilhas.